Fala galera, boa tarde. Meu nome é Rodrigo Mães, sou presidente da Fogoró. Hoje é dia 30 de maio, nosso segundo jogo em casa. Hoje a gente estreia no setor norte, está preparando uma festa especial e vou mostrar um pouco para vocês da nossa rotina, todo o jogo, todo o trabalho, toda a organização que envolve um dia de jogo da Fogoró. Valeu? Vamos lá. Todo jogo rola uma comida aqui na sede pra galera depois do grau, né? Dar um levante. É, paralelo a isso tudo, a gente também tá fazendo nossa ação social. A Fogoró tem um lado de compromisso social, a gente tá sempre procurando ajudar, a gente sempre faz as ações de Páscoa. É, a gente já ajudou algumas crianças especiais no Instituto lá em Jacarepaguá. E agora em mais uma ação, a gente tá arrecadando casacos, cobertores, para ajudar uma instituição, um asilo aqui perto do Engenhão. Volta depois da Copa América, então eu vou fazer uma homenagem pra ele. Vamos abrir pela segunda vez o Bandeirão em homenagem ao melhor goleiro do Brasil, titular da seleção.